Olá, está no ar mais um Ver TV, um programa para quem gosta de televisão. Realização da TV Brasil e da TV Câmara, com apoio da Comissão de Direitos Humanos da Câmara dos Deputados. O Ver TV discute aqui toda semana o papel da televisão na sociedade brasileira. E você é sempre o nosso convidado. Este é o segundo programa da série que lembra as grandes emissoras de televisão do Brasil já desaparecidas. No programa de hoje, vamos lembrar a trajetória da TV Excélsior, as suas inovações que fizeram escola e a luta política que resultou no seu desaparecimento. São nossos convidados o jornalista Tarciso Holanda, que foi repórter político do jornal de vanguarda da TV Excélsior, a atriz Georgia Gomidi, que participou na TV Excélsior de novelas como Redenção e O Tempo e o Vento, onde fez o papel de Ana Terra, e Álvaro de Moya, o primeiro diretor artístico da Excélsior e autor do livro Glória em Excélsior, Ascensão e Queda do Maior Sucesso da Televisão Brasileira. Eu quero agradecer ao Álvaro, a Jorge, ao Tarciso, por terem aceito o nosso convite para relembrarmos aqui um pouco dessa história da televisão brasileira marcada nesse período em que a TV Excélsior esteve no ar. Mas antes de começarmos a conversa, vamos assistir uma rápida reportagem sobre a vida da TV Excélsior. Vamos ver. Eu também estou no 9. Foi com este slogan que a Excélsior se apresentou durante seus 10 anos de funcionamento. No ar de julho de 1960 a dezembro de 1970, a Excélsior conseguiu em apenas uma década revolucionar a televisão brasileira. Fundada a partir da visão empresarial do grupo Simonsen, a Excélsior chegou profissionalizando o modo de se fazer televisão. Foi ela a primeira a utilizar a programação horizontal, em que a atração é exibida no mesmo horário todos os dias. Assim como a programação vertical, onde as atrações que sucedem a anterior mantêm o público ligado por afinidade de conteúdo. Era o início dos anos 60. Existia um clima de euforia nacionalista. Era Bossa Nova, Brasília, Cinema Novo, Brasil campeão do mundo em 58. E o Brasil 60 era um pouco isso. A revolução causada pela Excélsior foi tão grande que em apenas 6 meses de funcionamento, a emissora conseguiu a liderança em São Paulo. A Excélsior também foi a primeira a apostar no conceito de rede, em que as afiliadas por todo o Brasil exibem a mesma programação. Em sua grade, aliás, encontravam-se programas de grande sucesso, como o musical Times Square. Eu comecei antes da televisão, eu fiz muitos programas de televisão, eu fiz o Times Square, foi um sucesso muito grande, e, meu Deus, eu fiz o corte VT, que o VT dizia que não se cortava, eu achava que cortava, fui cortar com o Chico Anísio, aliás, e deu certo, foi um sucesso, enfim. No jornalismo, a inovação ficou por conta do Jornal de Vanguarda. Criado por Fernando Barbosa Lima, o telejornal rompeu com os paradigmas da época, ao reunir diversos profissionais, como chargistas, comentaristas e cronistas. Está entrando no ar o seu Jornal de Vanguarda. Edição Nacional. Linha Brasileira de Informação. Nas telenovelas, a Excélsior lançou diversos artistas e foi dona da novela que permaneceu por mais tempo no ar, Redenção, que teve quase 600 capítulos. Mas meu pai é quase um inválido, ele não pode ficar aí abandonado dessa maneira. E o que é que você fez para arranjar alguém para cuidar do seu pai? A derrocada da Excélsior começou em 64, com um golpe militar. Cheia de dívidas e impostos, a Excélsior termina por decretar sua falência em 1970. O que sobrou de seu acervo encontra-se distribuído entre várias emissoras. Álvaro, vamos começar a história pelo começo. E quem foi a ideia de se ter uma televisão nova no Brasil, mas com um outro modelo, mais profissionalizado, né? Quando os programas passaram a entrar realmente nos horários marcados, quando se passou a ter uma grade, como foi dito aqui no VT, uma grade horizontal, uma grade vertical. Como é que tudo começou? Bem, na verdade, eu estava na TV Paulista, canal 5 AVC. Eu fazia diversos programas, entre eles o Teledrama Três Leões.
E eu fui escolhido pelo consulado americano para fazer um estágio na televisão americana. E eu fiquei na CBS Television em Nova York, quando eu conheci os grandes dramaturgos de telenovela nos Estados Unidos. A televisão era em preto e branco e ao vivo. E eu vi a primeira rede de televisão nos Estados Unidos, Coast to Coast. E que eu tinha contato lá com um profissional que depois viria a ser o presidente da CNN, do Ted Turner. E eu perguntei para ele, como é que vocês conseguem fazer a mesma programação no país inteiro? Com fusos horários diferentes, né? É, porque tem 4 horas de diferença. Mas na contagem regressiva de 5 segundos. 5, 4, 3, 2, 1, 0, entra toda a rede no ar. Então, quando eu estava correndo a rede, eu às vezes prestava atenção quando ia entrar um programa e a rede entrava um pouquinho antes e você já ouvia o último bip, bip, e depois entrava. E também eu via como eles terminavam o programa no horário. Também tinha um bip que, a partir daquele momento, o script era feito para dar certinho no final. Quando, então, eu voltei para o Brasil, eu fui chamado para dirigir a TV Excelsior como diretor artístico, porque eu tinha feito esse estágio na televisão americana. E eu, então, vi, já sabendo que a TV Excelsior ia ser a primeira rede de televisão. Portanto, a primeira coisa que ela tinha que fazer era o horário. Uhum. Então, eu coloquei a noção de 5-4-3-2-1-0 na televisão brasileira. Eu procurei o Gilberto Martins e falei, Gilberto, lá no Rio de Janeiro, quando você fazia a rádio relógio, como é que você tinha a hora certa? Era a Maria que me dava. Aí o diretor técnico da Excelsior falou, Moira, você está fazendo tempestade em copo d'água. Washington, é 1 hora de diferença. De jeito nenhum, nós vamos fazer uma televisão nacionalista brasileira e vamos pegar a hora certa de Washington? De jeito nenhum. Aí descobrimos que a Universidade de São Paulo, no Departamento de Física, tinha relação com o relógio atômico e com Greenwich. Então, o Bonnet, que depois veio a ser trabalhar com o Boni, ele ligava todo dia e eles davam então, a hora certa com a precisão dos segundos. Eles diziam, olha, vai... 5, 4, 3, 2, 1, 0. E a Excelsior entrava no ar. Então, no tempo que a Tupi atrasava 40 minutos... Os intervalos eram enormes, né? O programa não estava pronto, eles ficavam repetindo intervalo 40 minutos uma vez, eu cronometrei. E a Excelsior entrava com a... Não no minuto, no segundo, na hora certa. Às mas vezes... isso era a tua... Isso você estava fazendo não só para atender o telespectador, mas para ter a possibilidade de formar a rede já e todos os estados entrarem ao mesmo tempo. Para saber que no futuro eles se acostumaram a trabalhar com a precisão do segundo. E o tipo de programa que a gente já fazia já era um programa nacionalista, brasileiro, era uma forma... A trilha sonora dos programas era tudo música brasileira. A gente queria fazer uma televisão brasileira, quer dizer, a gente adaptava algumas ideias da televisão americana, por exemplo, eu vi o Ed Sullivan Show e estava vendo assim, mas como é que um programa de domingo pode ter Frank Sinatra, Pérez Prado, ou Elvis Presley... Aí eu falei, eu sei, eles não são contratados da emissora como a Tupi, a Record. Eles têm um cachê, eles vão lá e fazem isso. E eu criei o Brasil 60. Que esse programa que a Bibi Ferreira fala que o Manuel Carlos produzia e eu fazia a direção TV, mas fui eu que concebi o programa. E sem querer, esse programa antecedeu a década. Quer dizer, eu gostava de número, falei, vamos botar Brasil 60. Mas eu estava, sem querer, antecedendo a década de 60, fazendo esse tipo de programa que tinha o Manuel Carlos falando, Moia, não vão ficar só em música, vão entrevistar gente e tal. Então vinha Pelé, Anselmo Duarte, o Leonardo Villar entrava carregando a cruz, o público ficava de pé, esse tipo de coisa. Bom, você falou dos musicais, realmente uma marca muito forte da Excelsior, mas outra marca foram as novelas, foi a dramaturgia. E eu quero trazer aqui o depoimento da Jorge Agomide, que passou pela Excelsior, né? É uma atriz que o público brasileiro conhece muito bem, de várias emissoras, de todas as emissoras praticamente, né, Jorge? Que aqui tem uma transição importante. Nós, na TV Excelsior, tínhamos teleteatro, que era como quem tem o TV de vanguarda. Só que era só peças brasileiras, radicalmente. E quando, então, o Edson Leite trouxe a ideia de telenovela, então nós paramos de fazer teleteatro e o teleteatro virou esparramado a telenovela por motivos de videotape. Você montava uma peça de teatro e gastava em 1 hora e meia. E acabava. Ao passo que você fazendo
um cenário só e gravava a semana inteira, economicamente era muito melhor fazer telenovela. Mas a Jorge fez. E ela entrou no tele... não gravava todo dia, não, para os teleteatros. Era segunda e terça. Não, era no dia, inclusive. Ao vivo. E ao vivo. E era muita loucura. Conta, por favor, a sua experiência, que talvez foi a experiência mais marcante com Ana Terra. Depois que eu saí, da Tupi, saí, depois voltei várias vezes, mas eu fui para Excelsior com muita vontade lá, porque eu gostava também, sabe? Porque a gente, como telespectadora, você já gostava? Eu já gostava. Aí fui para lá para entrar na Redenção. Mas eu não queria Redenção. A minha vontade, era porque eu já sabia que ia acontecer, era fazer a Ana Terra, entendeu? Ana Terra do Érico Veríssimo. Eu falei, não, mas nem sei o que eu vou fazer, mas eu vou acabar fazendo essa bendita novela. E foi o que aconteceu. Eu um dia saí da gravação, eu fui um pouco assim, eu não me comportei bem, vai, digamos assim, mas eu tinha que pensar em mim, lutar por mim e para coisa que eu considero o trabalho melhor da minha vida. Vocês, não sei se assistiram, pode até me dizer se foi ou não foi. O melhor da minha vida. Foi Ana Terra. Foi Ana Terra. Então, valeu a pena. Eu cheguei para o Edson Leite e o Valdir... Valdir? Não, como é que chama? Edson Leite era o diretor da Excelsior. Edson Leite é o diretor. E ele... Eu falei para ele. Valdir... Edson. É a idade, viu? Tá jovem? Mas, então... Eu falei assim, Edson, eu sei que vão fazer Ana Terra. E eu quero fazer Ana Terra. Mas assim, quero. Entendeu? Ô Jorge, como? Aí, disse, só um minutinho. Sim, claro. E, então eu pedi, mas você está fazendo Redenção? E o diretor da novela Redenção estava ali dentro, eu não tinha visto. Eu falei, ai, e agora, né? Falei, não, eu vou morrer. E me matei, Na novela? Na novela. Redenção. É muito engraçado isso. É para levar, não como coisa desorientada de uma pessoa que não está levando a sério a sua profissão, que você ama, que você adora e tudo mais, mas é para levar, quando a gente quer alguma coisa na vida, a gente briga por ela, né? Aí, no caso, não era nem um namorado, nem nada. Era um trabalho de um personagem que eu era apaixonada. Quer dizer, você matou a sua personagem na Redenção e renasceu como Ana Terra, hein? Renasci como Ana. E foi maravilhoso, né? Até hoje, eu agradeço a Deus, agradeço ao Edson Leite, agradeço a todo mundo, porque eu a única coisa... Até agradeço, porque muita gente... Viu depois na Globo, né? E foi uma pena. A única coisa triste disso tudo é que eles não me chamaram. Claro, não foi nem por falta de capacidade minha que eu poderia fazer, mas foi o desejo deles fazer com outra atriz que é muito amiga minha, que eu também tenho assim a maior respeito e tal. E porque todos nós, na verdade, nos respeitamos. Uhum. E se a gente não se respeita, não estamos certos em alguma coisa. Eu deixei o Tarcísio para o final, porque ele é da casa. Tarcísio, o jornalismo da Excelsior. Eu trabalhei na TV Excelsior em 1963, no início. Fernando Barbosa Lima era o diretor de jornalismo. Nós vimos ele aqui também e vamos vê-lo logo em seguida, outra vez. E o Fernando, eu tenho até uma fotografia aqui da equipe. Da equipe do Jornal de Vanguarda. Mostra aqui para a câmera. A Gilda Miller, que fazia também um programa do Bojalo, TV Mulher, né? Uhum. O Fernando Garcia, que era de São Paulo, um grande locutor. Eu, o Cid Moreira, bem jovem. O Luiz Jatobá, que é um dos maiores locutores do Brasil de todos os tempos.
e o Sérgio Porto, Estanislau Ponte Preta. Tinha quantas pessoas para apresentar o jornal? Só aí, né? Tinha mais, né? Só tinha mais. Às vezes até o Milô participou. Quer dizer, não era um jornal. Era um jornal, para quem só conhece esse tipo de telejornal que está no ar hoje, completamente diferente, né, Tarcísio? É, inclusive inovador. Né? Ganhou um prêmio internacional da Espanha, o prêmio Ondas. Foi até o Fernando Garcia que foi receber, mandado pelo Fernando Barbosa Lima. O Fernando Barbosa Lima produziu mais de 400 programas jornalísticos no Brasil. Programas famosos que fizeram história no país, né? Desde Preto no Branco, Conto com a Imprensa e tantos outros shows também. É, fez programas daquele rei do rádio antigamente, do Abraão Medina, né? E lá, agora, naquele tempo, a tecnologia era muito rudimentar. Basta dizer que uma câmera volante era filme de 16 milímetros, é a Auricon que fazia. Eu fui fazer uma entrevista com o general Costa Silva, depois do golpe, que depois do João Goulart, da TV Celso. Nós fomos com um caminhão de externa, 16 funcionários. Para fazer o quê? 30 minutos de entrevista. Até a dona Yolanda distribuiu garrafa de uísque entre os... a mim e os funcionários, que eram 16, né? Um bocado de garrafa de uísque, né? Mas o Costa Silva quis aparecer como um bom moço, né? Era Natal, Natal de 63, e eu fiz a entrevista, e eu digo, e como é que o senhor vai tratar a esquerda? Fiz essa pergunta a ele. Em plena ditadura? Ele quis mandar tirar a pergunta. Eu disse que não podia tirar. Isso eu tirei. Ô, Tarcísio, isso explica... esse teu exemplo ajuda a explicar o fim de Excelsior, que nós vamos discutir depois ou não? Essa posição mais crítica de Excelsior em relação à ditadura? Mas a TV Excelsior, todo mundo sentia que ela não ia sobreviver depois do golpe. Não ia sobreviver por causa das ligações do Mário Simonsen com o presidente João Goulart. O regime militar não perdoava. E figuras da UDN, como o deputado Herbert Levy. O Herbert Levy foi destruído, a imagem dele foi destruída pelo Saulo Ramos nesse livro, que é best-seller hoje no Brasil, O Código da Vida. O Saulo, que é um dos mais brilhantes advogados brasileiros, conta o processo de destruição do Mário Simons. Inclusive, alguns coronéis da aeronáutica se apropriaram de bens patrimoniais da Pané do Brasil na Europa. Isso contado pelo advogado que funcionou no processo. No processo, inclusive, de indenização da família, que aliás nem recebeu ainda. Você me falou isso, né? O Saulo conta que o Herbert Levy era sócio de uma multinacional americana exportadora de café. O Mário Simons era o maior exportador de café do mundo naquele tempo. Então, o Herbert Levy se aproveitou da condição de grande figura do movimento que depois o João Goulart, para destruir o concorrente. Tarcísio, nós vamos voltar a isso, quer dizer, essa história precisa ser recontada aí para o público que não entende bem como uma emissora com tanta competência, com tanta inovação, como já foi dito aqui, desapareceu tão rapidamente. Nós voltamos em instantes, depois de um rápido intervalo, conversando aqui sobre a história da TV Excelsior. Nós voltamos já.